Tá me ouvindo? Antes de ir, eu só queria agradecer ao patrocinador. Queria agradecer ao patrocinador do nosso canal aqui, a patrocinadora sorveteria Moleca. Devido a uma doença muito grave que eu tive no olho, não sei nem se eu vou conseguir ver. A patrocinadora me apoiou. Então é isso, meus milhões de inscritos. Ficar batendo a cabeça na parede, é? Com dor de cabeça. Batei também. Só... Devido aos milhões de solicitações, eu vou jogar um pouco, já tomei dois sustos. Calma aí, deixa eu fechar a porta. Eu quero agradecer meu filho Fred também, porque ele me apoiou nos momentos difíceis, sabe? Que teve uns momentos difíceis aí que
uma louca me abandonou, aí depois a louca descobriu que não pode viver sem mim. É isso aí. O que eu achei aqui? O que é isso? Eu tava parado por quê? Eu tava parado porque eu fui fechar a porta. Para você ver, esses fãs são muito impacientes, cara. Esses fãs não podem ficar assim, não vive sem mim não. Sai um minuto pra fechar a porta e fica chorando. Como é que eu digo o gás? Bem, você tem uma bateria aí, joga a bateria pra cá. E passa aqui, passa. Vai dar merda. Agora, isso é onde jogar há um tempo atrás. Eu não lembro se eu vim, se eu já vim pra cá. Eu nunca vi um youtuber espirrar, primeira vez. Eu sou um youtuber. Que é isso? É. Tô sem cabeça hoje, né? É uma bateria. Cadê? Como é que eu pego essa bateria? Eu tomei dois sustos. Uma que eu abri a porta, o bate-cabeça tava lá me olhando. Parecia a Natália quando tava com raiva de mim. Você fazia a mesma cara. E ela tá viva. Você não viu não, né? Por que você não paga a luz aqui, não? Eita. Eu tô perdido. Não no sentido de morrer, no sentido de perdido mesmo. Aqui eu já. É, caí aqui, eu lembro. Eu tava aqui, eu caí aqui. Aí eu vim pra cá. Não, vim pra cá porque era fechado. Mas eu vim por aqui. Oi, o que é isso aqui? Você tá bem? Que isso? Você tem cabeça não? E ela tá sem cabeça. Que isso? Esse som não é legal. Ah, esse som é da bateria que tá acabando. Legal. Tá continuando acabando. Meu brick. Ah, eu faço isso.
queria agradecer a patrocinadora do canal que nos ajuda aqui com o seu apoio, porque não é na sorvete não, uma bundura. Sorveteria Moleca, comprem lá, tem sorvete de abacaxi, tem sorvete de morango, de flocos. E eles precisam de dinheiro para pagar os milhares de gatos que eles têm. Deixa eu pensar num conceito pra fazer essa frase. Falar, explosão de sabor. Tem que ver uma coisa bem nojenta também pra falar isso. Cara, é só apertar o botão, o bagulho abre, né, cara? Pelo amor de Deus. Que dificuldade. Sabe o que é pra fazer aqui? Ah, tem um cara batendo na porta aqui. Esse cara é meio doido. Mas eu acho que sem esse botão aqui piscando. Pelo menos nessa qualidade, a qualidade é um pouquinho bosta. É, talvez seja um pouquinho bosta, mas pelo menos não trava. Pelo menos o que eu tô vendo aqui não trava. É bosta, é bosta. Aqui que ele tá batendo? Acho que é. Tô com medo de entrar aqui que vai dar uma merda. Nossa, eu acho que ele se cagou. Olha. Explosão de sabores. Ah. Tá. Isso vai dar uma merda. O que é isso aqui? Para se esconder. Come to me. Viado! Que susto!
Viu? Adivinha que ia cair. Meu olho tá doendo. Ai. Ele anda engraçado a sombra dele. Eita! Que isso? Que isso, Ivan? Faz esse barulho todo que abriu uma porta? Meu Deus do céu! Fecha isso, fecha. Aí, não fez esse barulho todo pra fechar uma porta. Pegou no bagulho. Eu também susto não, é atuação. Eu sou muito atuador. Ele vai tomar milkshake, sai daqui! A hora que quiser dormir, fala, tá? Que eu encerro a live. Tipo, tem milhares de pessoas assistindo, mas. Eu paro. O resto vai ficar tudo triste, eu sei. Milhões e milhões. E milhões de pessoas. Fala comigo, né? O que que houve? Que ralou o cotovelo? Tô vendo. Viu, agora eu saí, agora eu não posso mais entrar. Ah, eu passei, ó. Pô, sei lá. Calma aí, rapidinho, vou terminar.
joguei aqui. Eita. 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 Melhor a gente encerrar a live. Valeu, galera. É isso aí. Vamos lá. Tchau.